Oi, Benevides, tudo bem por aí? Fique sabendo das principais ações da Prefeitura dessa semana. A semana começou com a inauguração do CEMEI Jardim da Juritis, totalmente reformada e com uma novidade, o Spa do Afeto, para a alegria dos pequeninos. Emoção, carinho e muito amor. O casamento comunitário dos distritos de Santa Maria, Benfica e Murini celebrou a união de vidas e sonhos. Outra importante inauguração da semana foi a nova Semagre, em Benfica. É a primeira secretaria a ser instalada e totalmente equipada nos distritos. Durante a inauguração, foi realizada a segunda-feira do produtor. E Benevides sediou o primeiro fórum comunitário e o Plano de Ação Municipal pelos Direitos da Criança e dos Adolescentes. O objetivo é envolver a comunidade para identificar os principais problemas relativos à situação do município sobre o tema. Os serviços de recuperação, pavimentação asfáltica de vias, drenagem e iluminação pública avançam por toda a cidade e em breve chegará na sua rua. E começou a mais esperada festa junina do Pará. O Sassaricando reuniu milhares de pessoas nas ruas durante as primeiras noites com muita alegria, shows e cultura popular. Aproveite, porque o Sassaricando é até domingo, dia 19. Realizações que transformam vidas para melhor. É a Prefeitura de Benevides e você, fazendo a mudança acontecer. Tchau e até o próximo Fique Sabendo!